Olá, internautas! A gente tem um presente especial pra vocês. É uma grande surpresa. Lívia Salles. E Ricardo Fessi. Da Companhia Baobá! Era uma vez uma aldeia africana muito bonita, onde as flores eram bonitas, as árvores davam muitos frutos. Mas tinha uma coisa que não era muito bacana nessa tribo. As mulheres não podiam tocar kalimba, que é um instrumento muito bonito africano, com um som encantador. Somente os homens podiam tocar. Mas tinha uma menina que o sonho dela era tocar kalimba. Ela ficava olhando os homens tocando e dava uma vontade de tocar, mas ela não podia. Porque senão ia ser expulsa daquela tribo. É. Ela ficou muito triste nesse dia, porque ela queria realmente tocar. Foi até a beira do rio, começou a nadar, para se refrescar um pouco. Mas de repente, ela viu um movimento estranho no meio das águas. Pensou que fosse algum bicho, mas de repente apareceu uma mão dourada, segurando uma kalimba, que entregou essa kalimba para ela. A kalimba era muito brilhante e bonita. Ela não aguentou. Pegou aquela kalimba de presente. Viu se não tinha ninguém do lado e não tinha. E foi correndo para uma caverna. Quando ela chegou lá, segurou aquela kalimba nas mãos e começou a tocar. Parecia que ela já sabia tocar, mesmo sem ter praticado antes. E aquele som era tão bonito e suave que ela se encantou. E todos os dias era assim. Ela tomava banho de rio, depois ia pro seu lugar secreto tocar kalimba, mas ninguém podia ouvir. Mas um dia, o rei, que era muito bondoso daquele lugar, ficou doente. É, o povoado ficou triste. A menina, então, pegou aquela kalimba com muita tristeza e foi tocar na caverna. De repente, ela escutou uma voz que falou assim: "Menina, vá até o castelo do rei e toque kalimba para ele no pé da cama. Faça isso." Ela ficou em dúvida se devia fazer ou não, porque era proibido. Mas o seu coração disse para obedecer aquela voz. E ela foi correndo, tocando a kalimba até o castelo, passou pelos guardas, entrou no quarto do rei e começou a tocar uma música maravilhosa. Na mesma hora, o rei abriu os olhos e levantou. Ele estava curado! O som da kalimba entrou em seus ouvidos como se fosse um remédio e curou o rei. Então, a partir daquele dia, o rei decidiu que a kalimba poderia ser tocada por todos. Homens, mulheres e crianças. Bonita, Dodara! Bonita essa história, né?